Posso lhe fazer uma pergunta, Sr. Marcelo? Pode. Por que o senhor não sai daqui? O senhor ganha tão bem. Ah, deve ter muito dinheiro guardado. Pode até arrumar um bom apartamento. Quando eu vejo a dona Filomena falar assim com o senhor... Vamos fazer um acordo, Alfredo. Claro. Você não me conta os seus problemas e eu não lhe conto os meus.